Síria mandou um grande exército com muitos carros e cavalos acerca da cidade. E na manhã seguinte, o servo do homem de Deus se levanta bem cedo e diz: Ah, meu Senhor, o que faremos acerca deste grande exército? E Eliseu diz: Não tenha medo. E Eliseu faz uma das orações que eu acho mais bonitas na Bíblia, quando ele ora e diz: Ah, Senhor, abra os olhos dele para que ele veja. Os olhos do servo se abrem e ele vê os montes ao redor de Eliseu, carros e cavalos cheios de fogo. Já se vê um exército de anjos ao redor deles, os protegendo, os guardando. Meus irmãos, a oração desta manhã é: abra nossos olhos, Senhor, para que não vejamos as maravilhas, para que vejamos as tuas mãos nos protegendo. Então vamos clamar nesta manhã.